Cara, essa K é um lixo, velho. Nossa, mano. Mano, para aí, mano. Deixa o corte de cheiro. Helena falou gemendo. Ai, viado. Ele achou que tava com o Discord com a Ivy, pô. Ó, fez 18. Já viu que a mesa espanhola hoje não tá pra game. Vamos ver.